nono ano. I am here. How are you? Fine? Yes? So, let's start the class number 2, okay? Let's continue the unit number 8, all right? The 8, no, number 9, yes? Let me see here. Yes, number 9, okay? Let's continue. Please, open your books, page 171. Let's talk. Superstitions. E aí? Superstições, ok? Alright? Então, aqui, ó, eu vou ler um pouquinho algumas questions que nós temos aqui. E lá no chat nós vamos discuti-las, tá? Então, prestem atenção, dê a sua opinião. Ninguém aqui está falando se está certo ou se está errado, tá? É só pra gente discutir em inglês e a gente poder ter aí o quê? Mais vocabulary, né? Aprimorar o nosso vocabulário. Improve the vocabulary, alright? So, então, superstitions. Are you a superstitious person? Yes or no? Do you have a lucky number? If yes, which one? Tá? Conta pra gente. Do you usually read horoscopes? Have you ever broken a mirror? How did you feel? Superstitions have been around for a very long time and found people everywhere. Most people are at least a little superstitious. Keep reading and learn more about superstitions around the world. Então vamos lá, ó. Aqui nós estamos fazendo algumas perguntas, né, pessoais aí para cada um responder. Então, você é uma pessoa supersticiosa? Você tem um número de sorte? Se tem, qual é? Do you usually read horoscope? Você costuma ler o horóscopo, tá? Have you ever broken a mirror? Se você alguma vez já quebrou um espelho, como você se sentiu, tá? E assim por diante. E ali, logo embaixo, nós temos o quê? Algumas superstições que são trazidas de acordo com o seu país, né? De repente, alguma coisa pra gente não significa nada, mas lá no Japão tem uma influência muito grande, tem uma importância muito grande aquela atitude, ou vice-versa. De repente, lá fora, alguma coisa não tem nada a ver e pra gente, as pessoas supersticiosas, tem medo de tal atitude, de tal situação, né? Então, aqui nós temos um pouquinho o quê? De informação, tá? Então, gostaria que vocês lessem pra gente discutir na próxima aula. O que vocês acharam interessante? O que vocês já sabiam? O que vocês não sabiam? Tá? O que de repente falou, poxa, nem imaginava que era assim, e eles têm essa superstição. Enfim, pra gente poder discutir lá no chat. Então, bad luck. Primeiro de tudo, nós temos as más sortes, né? As superstições de atitudes que tragam más sortes aí pro dia a dia das pessoas. Se acontecer tal coisa, ai meu Deus, é perigoso e tal. Enfim, tá? Depois, na 172, next page. Sorry. Good luck, ao contrário, né? Então, são superstições, são atitudes que tragam boa sorte, né? Depois, aqui nós temos good luck, charms around the world, né? Então, coisas que ficaram aí, entraram para a história, né? Ao redor do mundo, ok? Então, no Japão, na Brasil, né? Tem o Figa Charm e assim por diante, tá? Ok, então vamos discutir um pouquinho isso lá no nosso chat. Agora nós vamos falar um pouco do grammar. The first conditional. Que seria isso? A primeira condição, tá? Essa parte de conditional em inglês, ela é muito semelhante em português, ok? Alright? Então assim, ó. O que nós temos aqui? O mais importante da conditional que não pode faltar é o if, tá? If é primordial. O if tem que estar aí na sua condição, tá? Na sua condicional. Muito bom. Então vamos lá, ó. The first conditional.
The first conditional is used to talk about things that will probably happen in the future as a result of something that happens in the present. Eita! que é isso, né? Que nós estamos falando aqui, teacher? Então, vamos lá, ó. A primeira condicional é usada para falar sobre alguma coisa que irá, que provavelmente acontecerá no futuro, como um resultado de algo que acontece no presente, tá? Então, vamos lá. A minha condicional, ela não é algo exato, por isso que nós temos aqui a palavra probable. Provavelmente acontecerá no futuro, de acordo com o que eu estou vendo aqui no presente, tá? De acordo com a minha situação que eu estou vivendo aqui no presente, eu posso ter uma ideia do que vai acontecer no futuro. Tudo bem? Aqui não tem nada de, né, nada a ver de previsão, nada. Coisa lógica, tá? Então, vamos lá, ó. Sabe aquela coisa? Ah, o céu tá super escuro, carregado. É provável que vai vir chuva, tá? Então, coisas desse tipo. Então, vamos lá, ó. O que nós temos aqui, ó? Então, qual a estrutura que nós temos que ter na conditional? If, tá? Que não pode faltar, que é o nosso if. Depois, nós temos o simple present. O verbo dessa frase estará no presente simples. E depois nós teremos o simple future, tá? O segundo verbo estará no futuro simples, que nós usamos o will aí como auxiliar. Então, vamos lá, ó. If, aí vem o sujeito, you. Break, que é o verbo no simple present. A mirror, que é o complemento, you will have, ó, o future aí, ó, tá? 7 years of bad luck. Então, vamos lá. Se você quebra, pay attention, não é quebrar, tá? Eu não jogo pro futuro, eu tenho que falar no presente. Se você quebra um espelho, você terá, ó, o verbo ter aí, have, 7 years of bad luck. Você terá 7 anos de má sorte, azar. Tudo bem? Então, ó, se o break mirror tá acontecendo agora, tá? Eu acabei de quebrar o espelho. Eu vou ter má sorte nos próximos 7 anos. É agora? Não, é no futuro. O ato aconteceu no meu presente, mas a consequência eu vou ter lá no meu futuro. Tudo bem? Alright? A consequência desse ato. Então, vamos lá, ó. Pode ser feito também ao inverso. Primeiro você usar o simple future e depois você usar o simple present. Tanto faz, a ordem não vai alterar em nada. Então, se você colocar, you will have 7 years of bad luck, if you break a mirror, tá? Então, a conditional aí, ó, o if, onde foi parar? No meio da frase, tá? Ele não está no início, mas o sentido não mudou. Então, ficou assim, ó. Se você tiver, você terá 7 anos de azar se você quebrar o espelho, tá? Então, a ordem não mudou. Very, very easy, tá? Aí, ali ele colocou, né? No primeiro ele colocou simple present, tá bem aqui explicadinho. E o segundo, simple future. Aqui invertido, simple future e simple present, tá? Sempre, gente, teacher, mas... Ah, e se eu esquecer o if na conditional? Já era, né? Porque ele é pequenininho, mas ele tem uma importância enorme aí nessa estrutura, se, tá? Ele é o se. Se eu fizer aquilo, se causar tal coisa, tá? Então, é o se que se joga pro futuro, mas um futuro improvável, tá? Very nice. Aí, ó, nós temos uma informação aí, uma observação, né? When if comes in the middle of the sentence, it's not necessary to use a comma to separate the sentence. O que seria coma?
com, tá? A vírgula. Então, ó, percebam que na primeira frase, quando ele está no início, depois do mirror vem a coma, né? If you break a mirror, vírgula, if you have 7 years of bad luck, tá? Se você quebrar o espelho, vírgula, você terá 7 anos de azar. Ali embaixo, quando vem invertido, não tem necessidade da coma, tá? Então, vai ficar, ó, you will have 7 years of bad luck if you break a mirror. Não tem necessidade de colocar, ó. Tudo bem? Só vai colocar quando iniciar com o simple present, tá? Ok, guys. Anotem aí para ver se vocês estão com alguma dúvida. Very good, guys. So, let's go to homework. Page, vamos voltar aqui um pouquinho. Aqui, ó. O que vocês vão fazer nessa página? 170. Vocês vão colocar aí uma sequência de uma história, tá? Em groups, no caso não vai ser, né? Individual. Complete the sentence to finish the story. Then share the story with the other groups. Is the end similar or different, tá? Então você vai começar uma história. The good news is. It's not raining anymore. Não está chovendo mais. E aí, na sequência, você vai colocar uma bad news, uma informação negativa na sequência dessa história. E aí você vai acabar, ó, but the very best news is, mas a melhor notícia é, e aí você finaliza a sua história e depois a gente compara aí um com o outro, tá bom? Depois, liquid containers, nós temos aí, ó, write the first letter for each word. Super fácil, né? Você só vai colocar a primeira letra aí de cada recipiente. Alright, guys? Next page, 175, tá? O que você vai fazer aí no 75? Complete the sentence, use the correct containers. Containers é recipiente, tá bom? Então, aqui, ó, the parará, is empty. Empty é vazio, full é cheio, tá? Então, você vai observar o que está cheio, o que está vazio. Aí, ó, nós temos nearly full, nearly empty, nearly full. Tudo bem, tá? Então, nós vamos na sequência, ó. Aqui, O que é? Is empty, ela não está todo cheio? Desculpa, não está todo vazio? Então, o que está todo vazio? O que é isso aqui? Cup. Depois, full. O que está todinho, completamente cheio? Não é o glass? Tá? Depois, nearly full. Quase completo, quase na boca. E aí, vocês vão completando. E number 5, read and choose the correct answer, tá? Você vai ler esse artigo. E aí você vai completar. In the 30th paragraph, Sarah Corn is present an extra soul of relief that may result from sky watching. This feeling may be attained because you... E aí, o que completa aqui? Tudo bem, guys, tá? Então façam esses exercises e aí a gente conversa na próxima aula. Thank you so much. Bye, bye.